É, gente, Nova Santa do Recife, vou tomar meu cafezinho aqui pra vocês verem aqui, ó. É muito interessante, gente. Olha, vamos curtir e compartilhar Nova Santa do Recife. A música A Posição da Girafinha, ou então vocês também podem escutar outra música da Girafinha que tá viralizando no Brasil, gente. Vamos brindar junto, nosso sucesso. Valeu? Lá vai a Girafinha. O hit da girafinha.